chegou a hora de olhar pra frente e fazer direito e diferente. Vamos todos juntos, é o Amazonas em um rumo novo, pra trazer felicidade pra nossa gente. Zenobe Henrique Oliveira, caba bom e vai ser meu governador. Não tem conversa nem xilique, agora vez de Henrique, o Amazonas vai ganhar.